Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Depois de muito tempo nós sem gravar, né Benjamin? Hoje nós resolvemos gravar. Vou mostrar essa entradinha aqui pra vocês. Porque o que aconteceu? Deixa eu explicar bem resumido. Nós viemos aqui alguns dias atrás. Eu vou mostrar esse videozinho aqui pra vocês bem rapidinho. Quero que vocês prestem muita atenção nesse barulho, ó. Escutem esse barulho. Nós escutamos esse barulho, daí vamos ver o que é. O que tu acha que é? É nessa estrada aqui. A moto eu deixei lá atrás. Ó. Peraí, velho. Vocês viram? Então assim, ó. Eu postei esse vídeo no Insta e no Face. Por isso que é legal que vocês assim, nos acompanhem lá, né? Sigam nós lá que vocês vão ver sempre em primeira mão. Tá assustado? Olha, ele já tá assustado, ó. E é nessa estrada aqui, é lá na frente que a gente escutou esse barulho. Eu postei lá, o pai achou aquele dia que fosse javali. E daí nós, por causa do barulho, parecia que era javali. Daí o que aconteceu? O pai pegou o Benjamin, saiu correndo e fomos embora. E daí hoje, só que falaram que era bugio. E eu dei uma pesquisada e realmente é o mesmo barulho. Então nós vamos até lá no fundo pra ver se a gente acha esse bicho. Que? Nós vamos de moto? Claro, aqui ó. Então fala pro pessoal, deixa muito like nesse vídeo aí. Que nós vamos. Muito like no vídeo pra nós não se assustar. Isso aí, bora lá. Então vamos lá. Que ali, aqui é uma trilha, galera. Nós passava seguido por essa estrada aqui. Só que nunca achamos essa entradinha aqui. Nunca nos chamou a atenção. Daí hoje. E esse aqui é o Pato, nosso companheiro. Daí esses dias atrás, vem. Vai deixar na frente? Não, vem com o pai. Esses dias atrás, essa entradinha nos chamou a atenção. Daí nós viemos aqui e tinha esse barulho aí. Olha aí, ó. Tinha esse barulho. E ali é uma trilhazinha bem fechada. Bem fechada mesmo. O Benjamin já tá aí de bota, tá com os equipamentos dele. E nós temos aqui, olhem só, o jeito que é aqui. Isso aí, segura no guidão, tá bem? Vamos vendo aqui por dentro. O barulho foi ali na frente. Nós fomos até um pedaço. Depois nós voltamos. Aqui dois é um pouquinho complicado. Mas vai. O barulho começou mais ou menos ali, ó. E daí o que aconteceu? Eu deixei a moto aqui e fomos a pé. Tinha deixado a moto aqui. Nós tínhamos ido a pé. Vamos ver. Hoje não tem barulho, né? E ali, eu acho que eu não sei quem que é essa trilha, mas o pessoal faz trilha aqui. Olha, ó, pinto. E acho que ali na frente é o galo. Aqui é algum desafio. Vamos. O pinto será que é pra cá? Ou pra cá? Ou pra direita? Vamos ver. O barulho vem daqui? Mas hoje não estão mais aí. Acho que faz tempo que o pessoal não vem andar. Tá bem? Só quero ver nós voltar depois. Era daqui, pareceu o barulho, né? Cuidado. O barulho parecia que vinha daqui, galera. Mas hoje não tem mais o barulho. Mas será que é só uma volta que faz? Vamos dar uma verificada, hein? Caraca. Será que é só uma volta que faz? Olha, barro bem fofo.
tá afundando. É um naipe. Bermuda e botina. Não tem mais nada de barulho. Vamos olhar nas árvores. Nós tínhamos que ter vindo aquele dia, né? Por quê? Pra ver. É que a gente ficou meio assustado, não sabia que bicho era. Vamos ver. Vamos continuar a trilha, vamos ver pra onde que vai. Hã? Por que tem esse negócio aqui? Qual o negócio? Isso. Enforca gato pra segurar. Teia de aranha. Meu Deus. Estamos perdidos já. Cuidar se tiver algum buraco, alguma coisa aqui. Principalmente cobra também, né? Calorão que tá. E o mato velho bem fechado. Queria saber onde é que vai sair essa trilha. Ó a raiz. Aham. Um galhão. Aí, ó. Eita. Aqui tem raizona. Cuidado. Segura. Eu acho que não vai mais. Esse aqui pra cortar. Ali, ó. Tem outra plaquinha ali. Galo e pinto. O que tá escrito? Aqui tá escrito pinto e aqui tá escrito galo. Mas acho que nós vamos acabar voltando só. Por quê? Vamos mais pra frente. Capacete na cabeça. Eu só quero Só quer ler? Ah, tá bom. caraca. Então vamos. Mas eu não sei se passa lá na frente, ó. Por quê? Põe o capacete que vamos ver. Daqui eu. Pai, deixa eu ir de perto. Não, de moto. Põe o capacete E que nós pega o vamos ver. capacete. E prende o capacete. Que nós vamos ver onde que vai ali. Parece que tá fechado. Parece não, acho que tá fechado. Vai, cuidado. Nossa, muito fechado. Vamos pelo galo. Até daria pra passar aqui. Ó, vamos pelo galo e vamos ver onde é que vai sair essa trilha aqui. Segura. Era pra nós ter trazido o Coquinho junto com nós fazer essa trilha aqui, mas daí deu ruim. Acabou não dando pra ele vir. Fica pra próxima. Se a gente vem aqui, já conhece, já sabe como que é. Da próxima. Ah, tem um toleirão aqui. Próximo ele vem junto. Viu? Cuidado. Tá, aí deixa eu estudar por onde passar. Terei que passar por aqui, ó. Aqui vai ser ruim. Aqui eu acho que tu vai esperar o pai lá na frente, que aqui passar contigo vai ser meio ruim. Ui. Cuidado. Cuidado onde pisa. Vai aqui por cima. Isso. Isso aí. Vai mais pra frente. Pode ir mais um pouco pra frente. Isso, espera o pai aí. Ia ser meio ruim. Eita, mas tá muito fechada ali. Muito fechada essa trilha aqui, galera. Caraca, o papo tá. O pato chegou. Ó, cuidado, não fica encostado muito nessas árvores. Isso, fica bem aqui no limpo. Deixa o pai ver aqui como é que tá a situação. Fica aí, fica aí. Não, não, muito fechado. Tem abelha aqui, quero ver, tem um vespeiro. Ah, muito fechado. Vamos voltar. Vamos voltar porque aqui é muito fechado. Deixa o pai ver como que vamos. Eu também queria ver os bugios, mas não deu dessa vez. Aqui pra voltar mais de boa. Cuidado, fica aqui no cantinho que o pai vai fazer a volta.
faz lá na frente. Pode ir, cuidado, vai devagarinho, tá? É, galera, aqui não deu ruim, não deu certo. Trilha muito fechada. Pode embarcar. Tá bem? Ah. Achei que era uma sanguessuga. Desculpa. E agora pra voltar, será que nós sabemos? Não deu pra achar o bugio e nem fazer a trilha. Será que estamos... Acho que estamos voltando pelo mesmo lado. Algumas marquinhas no chão dá pra ver, outras não. Aqui. Segura. Por aqui, será? Tronco. Pô, seria uma baita de uma trilha isso aqui, galera. Só que tá abandonado. Tá abandonado. Mas o intuito do vídeo era nós ter ido ver os bugios. Temos por onde? Por aqui, eu acho. E não deu pra ver os bugios. Uma trilhazinha, gravamos um conteúdo pra vocês. Quem sabe, né? Oi? Acho que não era por aqui. Será que era por aqui? Não. Se segura bem então. Eita! Peguei uma raiz aqui. Espera, será que era por aqui? É, porque eu tô vendo as marcas? A marca do... É, só que pra descer é mais fácil, né? Espera mais um pouquinho, põe um capacete na cabeça e mais pra frente. Vamos ver se eu saio daqui que pegou uma raiz, galera. Aí, ó. Quando pega tronco assim, aqui, é só pra judiar do peão. Então não tentem enfrentar os troncos. Passem por cima deles. Será que era por aqui? Vamos ver. Vamos ver se era por aqui. Se segura bem firme, tá? Agora... Acho que só demos a volta, eles fomos pelo lado direito, agora demos pelo esquerdo. É, galerinha. Enquanto isso dá pra vocês deixarem muito like, né? Vou tentar ir por cima. Ai. Se segura. O pai deveria ter ido por cima. Agora você vai lá na frente que eu vou tentar ir. Ai, ai. Cuidado, aqui tem um buracão. Caraca. Me puxou pelo pé. Ah, ele me puxou pelo pé. Vamos ver. O que deu pra fazer aqui? Tentar ladear ela. Oh, pesou.
Caraca, vem aqui na sombra. Tu viu aquela hora ali? A raiz me puxou pelo pé. Um cipó me puxou pelo pé. Galera. Então, vamos encerrando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi um videozinho que achamos uma trilhazinha. Era em busca do bugio, mas não deu certo. Cansei. Não parece mal dar um suador, né? Então deixe muito like no vídeo. Fala pro pessoal deixar muito like. No vídeo que nós vamos fazer muito mais vídeos legais. Em trilha, em pular, casa abandonada, nós vamos fazer todos os vídeos. Isso aí. Então tamo junto, até o próximo vídeo. Falou!